Tem alguma coisa no top que a gente quer jogar? Nasus? É suporte! Meu Deus, é isso! Qual vai ser a build? Vamos lá. Cometa. Baixa. Transcendência. Chamuscar. Provavelmente é isso aqui mesmo. Deixa eu ver. Eu tinha jogado contra uma que tava muito chata, mano. Eu acho que é Muramana mesmo que faz. Mesmo sendo suporte, Spine. Peraí, deixa eu ver as runas. Tô usando dominação? Não me parece bom. Ah, pra pegar cooldown na ult. E aqui tanto faz, eu acho. Tanto faz aqui. Agora o mais importante, quais skins eu tenho? Dragoa! Isso é uma dragoa. Será que é bonita? Akali, né? Ou Zed. Ou algum suporte chato, tipo Bardo. Bardo parece um bom ban. Bonibardo. Qual que vocês querem? Essa? Campeonato? Nossa, essa aqui não é a Valisca Popozuda? Popô é uma palavra muito boa. E agora? O que, que eu pego? Mano, é isso, né, que pega. Avarosiano. Sou uma Avarosiana. Meu Deus, eu tenho 280 de mana. Eu vou usar um W e vai acabar minha mana. Ai, meu pai. Acho que eu devia ter jogado de... ter vindo de cooldown. Meu Deus, que loucura é essa? Ah, tá de cometa? Ih, temos dois cometas, né? Lá tem uma mulher, gente. Ah! Isso tanca pra mim. Eu sou seu carry. Devia ter vindo de biscoito, talvez. Mas o cooldown na ult deve ser muito incrível. Conforme o tempo passa. Ah, mentira isso aí. Gente, sempre usem o heal antes do ignite. Esperar tomar o ignite pra depois usar heal é muito troll. Oh, meu Deus. Né, gente? Adeus, mundo. Haja com rapidez e estratégia. Ele não tanca mais a torre, né? Nossa. É difícil, né? O camp é muito real. Se eles matarem aqui, vai ser muito tranquilo a gente ter morrido no bot, foi. É. Deu TP e morreu, duas kills pro Renek. Nossa. Mata uma mulher ali, gente. Será que eu upo E, cara? O Q, aliás. Tô pensando aqui, tipo... eu não sei se eu vou usar o Q em alguma situação. Vou upar só pra ter upado, mas... não vou usar. Nossa, isso é, essa é um boneco que fica chato, hein? Fica chato de jogar contra rápido. A Ashe aqui. Meu Deus, corajosa. A Nívia, nos guie. A Nívia? É porque eu invoco a Nívia? Mas já presenciei coisas que... invoquei a Nívia, gente. Linda. Nossa. Foi mal, não achei que eu posso te dar tanto dano, não. Boneco justo. Que boneco justo que é o Pantheon, né, gente? Adorei. Eu queria que o Echo tivesse vindo mais cedo no Pantheon. Mas ele preferiu... o caminho que ele fez me matava, mas ele matava todo mundo. Tinha o caminho que não matava Caitlyn, mas eu não morria. Ele preferiu sacrificar minha vida pra pegar uma kill a mais. Não faz pra mim, sou uma Ashe suporte, não tô ligando muito, não. Nossa. Eu mesma vou forjá-lo. Esse cara vai só morar a bot. Tem nem outro cenário que ele vai fazer outra coisa. Terminar o jogo, a gente manda um campo a mais. Ah, eu tava olhando. Ah, não virou kill? Que triste. Não vai pegar ninguém. Imaginei que eles fossem fugir pra cá. Jogou bem. A Morgana. Tá de boa, campem mais. Eles sabem onde a ameaça está. O cooldown da minha ult é baixo, né? Comparado com a Seraphine, que contava com 150 segundos de cooldown. Tamo bem demais aqui, hein? Toma.
É muito legal jogar de suporte. É meio triste, porque tudo que me encosta me mata, mas é legal. Ele tá aqui. Não tá. Ué! Não! Não! Eu cliquei no minimapa e fui pro lado errado. Ixi. Boa. Pode matar ela também. Ou não? Ele vai levar tudo. Bota TDR? Eu acho que é, né? Tá tudo bem, então? Ah, foi quase. Falou. Tá tudo bem, Phantom? Morreu aí? Considere isso uma fila. Eu aí, Marganinha. O cooldown da minha flecha é muito baixo. Será que no nível 11 reduz o cooldown da ult? Reduz. É 40 segundos. É que o Kog é chatão pra gente jogar contra, né? Quer dizer, o Kog não planta. Revele o que está oculto. Haja com rapidez e estratégia. E a batalha será vencida. Nossa, já pensou se tivesse 50 de range a mais? Delicinha que ia ser. Muito chato. Aí a coruja começou. Ainda tem ult? Ah, não tem, né? Ou tem? Não! Eu quero jogar mais uma de Ashe sem a gente ser campado. 37 segundos de cooldown. Maravilhoso. Ah! Ai, boneco roubado. Conhecemos tudo que o Zerro toca. Clamo por sua sabedoria, ó construtor primordial e lorde da forja. O que a Ashe tá falando, cara? Ela tá rezando pro Ornn, será? Ó, mãe de guerra, seus otários. Para de focar essa semana. Ai, meu Deus! Nossa, eu nunca me senti tão chato com um boneco. E o mandato já deu bastante dano, viu? 3k. Poxa, não tá no range isso não. Nossa, laguei. Isso. Nossa, lagou. Vocês viram o Moonwalk da Ashe?